me pegando! Capacitando o alvo. Isso mesmo. Alvo chegando. Derrubaram um dos nossos. Jogando granada. Desiste com a puta. Biohazard warning. Entering contaminated zone. Salve, salve família de Division 2 Brasil. Joker na área, sejam todos muito bem-vindos. Família, vamos à build. Pessoal, estou utilizando aqui a arma característica minigun. Não esqueça de colocar em dano de escopeta e dano de submetralhadora. Também, pessoal, utilize essa arma por conta do
pulso Banshee e também porque quando eu vou matando os inimigos, recupera 10% de proteção ao matar o inimigo, tá bom? Então, pessoal, feito isso, vamos à build. Estou utilizando esfregão e guarda da M-Line. O esfregão está com 744 mil de dano, 130 de DPM e 7 de munição. Esta é uma nomeada, tá, pessoal? Uma nomeada que vai me dar proteção ao matar em 10%. Tem dano à proteção com o talento cara a cara, que eliminar um alvo a menos de 7 metros concede mais 30% de dano de arma por 10 segundos, o que é muito bom. O que é muito bom, né, pessoal? Já que é uma escopeta, você tem que ficar rushando, então nada melhor que o talento cara a cara. Veja aqui as minhas modificações, está com chance e velocidade de recarga, tá bom, pessoal? Guarda da M-Line é uma sub, é uma P90, então guarda da M-Line é a nomeada. Tá com 75.8 de dano, 900 de DPM e 50 de pente. Tá com dano alvo exposto com o talento preservação perfeita, que eliminar o inimigo recupera 12% da sua proteção ao longo de 5 segundos. Eliminações com tiro na cabeça aumentam o reparo em mais 12%. Então, 24% da sua proteção recuperadas ao longo de 5 segundos. Então, pessoal, tenta focar na cabeça que vai aumentar mais 12. Totalizando 24%, tá? Da recuperação da sua proteção. Tá com dano crítico nas modificações aqui da guarda da M-Line. Pessoal, vamos aos equipamentos. Começamos aqui os equipamentos, as peças da build. Tô com 3 peças da Badger Tough. E vai me dar dano de escopeta, 10%, 5% de proteção total e 10% de proteção ao matar. Pessoal, a build toda está voltada à proteção ao matar, até os modificadores. Veja que o modificador também está com proteção ao matar. Mas segue padrão, pessoal. Dano de arma, dano crítico e chance de dano crítico. Se você preferir colocar aqui a modificador, o modificador dano crítico, não tem problema, pode colocar, fica a seu gosto. Tá? Eu optei por proteção ao matar. O meu colete é Nem Ligo, nomeada aí da Badger Tough. Tá com perfeitamente inquebrável. Quando sua proteção se esgota, conserta 100% da sua proteção. Pessoal, eu optei por perfeitamente inquebrável, mas se você quiser colocar o intimidar, tá aqui ó, o intimidar aí na tela, também pode, funciona também muito bem, tá? Porque você vai tendo aí uma proteção bônus sempre quando você mata os inimigos. Nada melhor que também o intimidar, que vai aumentar mais em 35% o dano quando você tiver aí proteção bônus. Fica a gosto de vocês, pessoal. Perfeitamente inquebrável ou o inquebrável normal, não tem problema. Em vez de consertar 100%, vai consertar 95%. Ou o intimidar, fica a seu gosto, a seu critério. Como eu digo sempre nas minhas builds, família, é apenas uma das centenas composições que dá para fazer nessa build, né? Então eu trago uma versão para vocês. Uma versão que eu tô gostando muito de jogar com ela ultimamente. Então vamos lá, pessoal. Tá com dano crítico, chance de dano crítico, proteção balística e também proteção ao matar no modificador. Mas fica a seu critério se você quiser colocar dano crítico, tá? Podre da Badger Tough, segue padrãozinho, proteção balística, dano crítico e chance de dano crítico. Joelheiras da Arsenal Bellstone, eu utilizo por causa dessa proteção matar em 10% e claro, né, pessoal, 1% de regeneração de proteção vai ajudar legal também, dá aquela ajudinha, né? Então segue padrão, pessoal, proteção balística, chance de dano crítico e também dano crítico. A luva é da 511, nomeada Apertos Mortais. Na marca vai te dar aí 10% de vida, mas a vida nesse jogo, né, pessoal, todos sabem que é um pouco irrelevante. Mas não é por causa desse 10% de vida que eu busco esse item. É por causa da proteção ao matar também em 10%. Por isso que ela é uma nomeada, pessoal. Por isso que ela se chama Apertos Mortais. Por causa desse atributo de 10% de proteção ao matar.
tá com chance de dano crítico e proteção balística. E por último, não menos importante, Engenheiro Líquido. Mas, pessoal, antes de falar da Engenheiro Líquido, convido vocês a se inscreverem no nosso canal, caso você não seja inscrito. Trago vídeos todos os dias. E eu vejo, pessoal, que tem muita gente que assiste nossos vídeos. Eu já também já deixo muito obrigado por você estar assistindo todas as nossas builds, todos os nossos vídeos. Mas, pessoal, se você não é inscrito, se inscreve, fortalece a gente. Você curte o nosso trabalho? Convido você a se inscrever, pessoal. Vai nos ajudar muito, viu? Eu já deixo o meu muito obrigado para vocês. Então, família, veja aqui. Arsenal Bellstone, Engenheiro Líquido. Tá com proteção balística, dano crítico, chance de dano crítico e também modificador, proteção ao matar. Como eu disse nas peças anteriores que tem modificador, você pode colocar dano crítico. Fica a seu gosto. O talento Sanguessuga Exímio, que eliminar um inimigo acrescenta e reativa um acúmulo de 12% de proteção bônus durante 10 segundos. Pessoal, 120% de proteção bônus quando você acumula 10. Meu, é muita proteção, pessoal. É muita proteção. Tu vai chegar praticamente a mais de 3 milhões de proteção você vai ter nessa build. Ainda com inquebrável, né? Meu, você tem duas vidas aí de 3 milhões, né? Muito mais que 3 milhões, né, pessoal? Vamos botar aí 3 milhões, 3.2 milhões, né? 3.4 milhões de proteção você vai ter por duas vezes, claro, se você tiver destacado 10 aqui com Sanguessuga, tá bom? Então, por isso que eu trouxe o perfeitamente quebrável, mas fica a seu critério se você usa também essa build com intimidar, tá, pessoal? Com intimidar. E fica muito bom. Vai aumentar mais o dano aí. 35 do intimidar com 30 do cara a cara. Vai ser uma build muito mais agressiva, tá? Que também funciona muito bem, viu? Só não vai ter o inquebrável, né, pessoal? Vai ter duas vidas, tá bom? Pessoal, vamos aqui aos modificadores. As minhas habilidades. Tá com regeneração e coldre, vida de escudo e vida de escudo também. Escudo cruzado. Tô com tier 5. Vai te dar esse bônus aqui de 50% de regeneração ativa, 200% de vida de escudo e 25% de regeneração e coldre, tá? Tô usando 5 azuis, então vai me dar este bônus. Tá com 4.1 milhões de vida o escudo. Vamos para o meu pulso Banshee. Tá com o tamanho do cone e duração de efeito. Veja que eu não tenho, não tô utilizando nenhum tier amarelo, por isso que não vai me dar tier. Só pega com tier de habilidade esse Banshee para dar o bônus. Vai apenas, né, pessoal? Vai aplicar apenas um efeito de desorientação nos inimigos, que já tá muito bom. Vai ajudar bastante você. Pessoal, vamos ver aqui os atributos, tá, pessoal? Mas antes, pessoal, não saia do vídeo. Antes de mostrar os atributos, pessoal, veja que essa build, vou explicar para vocês aqui, caso vocês não tenham percebido. Eu tenho 10% de recuperação de proteção na minha minigun, que a soma é 10 aí. Mais 10 na minha esfregão, 20. Mais 10 do Badgetuff, 30. Mais 10 do Arsenal Bellstone, né, pessoal? 40 e mais 10 de proteção na luva. 50% de proteção ao matar. E mais, pessoal, as proteções ao matar nas modificações dos itens aqui, tá? Claro, pessoal, o Sanguessuga, que vai te dando proteção bônus. Meu, galera, não tem como morrer com essa build, pessoal. Meu, com inquebrável ainda, tá insano, tá god demais. Então, pessoal, vamos mostrar agora os atributos. Esfregão tá com 54 de chance, 103 de dano crítico, mas se você optar colocar dano crítico nas modificações, pessoal, pode chegar até 136 de dano crítico, tá? 65% de dano na cabeça, 12% de dano proteção. Vou mostrar a guarda da M-Line, que tá com 58 de chance e dano crítico de 113. 70% de dano na cabeça.
Vamos mostrar aqui pra você quanto que tá recuperando a minha proteção ao matar com esse fregão. Ah, show. Vou mostrar aqui. Está recuperando 905 mil de proteção ao matar com a esfregão, tá? Com a guarda da M-Line, tá? 735 mil. Mas ela vai recuperar 24% da sua proteção ao longo de 5 segundos, tá? Então, que é muito bom também. Então, decidi trazer essas duas armas para vocês nessa build. Eu vou mostrar para vocês aí que tá com... Deixa eu subir aqui primeiro. Isso aí, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui por inteiro, por todo. Bom, família. Então é isso aí. Essa é a build. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like. Se não lhe agradou, deixa aquele like também, pessoal. As builds são democráticas. Não é todo mundo que gosta, né? Porque cada pessoa tem um gosto de builds. Mas se você gostou da build, deixa aquele like. Se não te agradou muito também, não é uma build que você gostou, deixa aquele like também, tá bom, família? Fortalece a gente. E já deixo aqui o meu muito obrigado, família. Valeu mesmo. E é a primeira build do ano, né, pessoal? Então, merece muito mais aquele like aí. Deixa também nos comentários o que você achou da build. Se você tem alguma build que você gostaria que eu trouxesse aqui no canal, deixa aí nos comentários, tá bom, família? Então, muito obrigado, pessoal. Um forte abraço do Joker. E tamo junto, família. Valeu! Biohazard warning. Entering contaminated zone.